Está começando o programa Oficina da Música. A apresentação, Jardel Antunes. Olá, pessoa bonita! Saudações mais, muito mais que harmoniosas. Está no ar mais um programa Oficina da Música. Mas eu quero falar para você, pessoa bonita, não é qualquer programa Oficina da Música. Programa especial do Dia dos Pais. E para esse programa, a gente precisava trazer um grande pai músico, onde tivesse uma filha que cantasse muito e tocasse muito. Aí não foi difícil de achar, porque eles existem de verdade. Eles estão aqui. É de verdade, pessoa bonita. Eu quero que vocês rasguem o seu coração. Chama a família toda para assistir esse programa. Agora é sério. Olha aqui. Carlinhos, chega perto do meu olho. Agora é sério. Muito sério. Olha no meu olho aqui, pessoa bonita. Chama a família toda. Rasga o teu coração. E receba com muito carinho esses dois queridos, Daniel Andrade e Letícia Andrade. Ai, meu querido. Ô, meu amigo, que prazer estar aqui, viu? Muito obrigado. Bom. Muito feliz. Obrigado. Muito feliz. Obrigado, mesmo. Ó. A casa é tua. Obrigado. Lê, sua linda. Obrigado. Obrigado. Ó, a casa é tua, tá? Uhum. Quero te ouvir muito. Meu Deus, vocês não têm noção que essa mulher cantando. Lindo, tô muito feliz com vocês aqui. Obrigado. Especial do Dia dos Pais. E aquilo que eu falei é verdade, tinha que trazer um grande pai, top músico, top das galáxias, que tivesse uma filha que também fosse musicista, top das galáxias. E achamos vocês. Que bom. Que bom. Cara, tô muito feliz. Fique à vontade, tá? Tá bom, tranquilo. Fique à vontade já. Contem tudo pros meus seguidores. Vamos começar com o Dani primeiro, pode ser? Pode chamar de Lê, né? Uhum, claro, claro. Tá em casa? É. E vou te chamar de Dani também, pronto. Claro. Dani, me conta como tudo começou assim. Tu é natural daqui? Não, eu sou natural do Rio Grande do Sul. Tu é gaúcho? É, mas eu já moro aqui mais de 30 anos já. É. Me formei em música aqui, comecei a carreira tu aqui. Tu começou aqui? Isso. E aí, então, tu veio pra, quê? Pra cá cedo, então? Sim, eu vim no ensino médio pra cá. Então eu já estudava. Porque o teu primeiro compromisso como músico profissional foi cantando no casamento aos 13 anos. Isso mesmo, é verdade. É verdade. Olha só como ele sabe tudo. Ele sabe tudo. Stalkeou. É verdade. Eu não sabia. Não sabia? Não sabia. Sim. O primeiro dinheiro que teu pai ganhou foi com os 13 anos de idade e cantando no casamento. Foi tua primeira contratação como músico, sim, né? Sim, é verdade. É verdade, é isso mesmo. Antes disso? Não, antes. Só estudava, né? Tu estudava muito, Dani? Sim, bastante. Mas tu é autodidata? Não, eu fiz curso. Eu comecei como autodidata, mas depois eu entrei numa escola. Me formei mesmo, né? Comecei a levar a sério, né? Levasse a sério. Isso. Antes não. Antes eu tava só brincando. Mas o que veio primeiro? Qual foi o primeiro instrumento? Então, o primeiro foi justamente o piano. Eu me apaixonei por baixo também, depois. Cheguei a tocar profissionalmente como baixista, mas nunca abandonei o piano, que é o meu instrumento número um. Quantos anos veio o piano? Estudando ou não, tocando? Apareceu na tua vida, tinha quantos anos? Ah, tá. 10, 11, mais ou menos isso. A minha tia tinha um piano em casa. Ela tocava piano e eu apreciava e me apaixonei pelo. Isso ainda lá? Ainda no Rio Grande do Sul, isso. O primeiro casamento foi lá? Esse foi lá, esse casamento foi lá numa cidade chamada Canoas. Olha. Que é do ladinho de Porto Alegre, que sim, a gente sim, morava, sim. Né? E tinha mais gente na família que era músicos, além da tua tia? Então, minha tia, a minha avó e a minha mãe estudaram piano. Então eles tinham o instrumento, ah, o piano acústico. Ah, gente, aí então já tá. Foi aí que nasceu. Enraizado mesmo. Isso, mas não eram profissionais. Aí depois... Ah, mas não é qualquer pessoa que tem um piano em casa. É verdade. Não é profissional, mas... Mas tinha o instrumento, Não sou profissional, mas eu tenho um piano em casa, mais ou menos por aí. E aí tu ficava lá, já de olho. Nossa, eu na verdade, eu enchi o saco das pessoas, porque eu tocava mal e não queria sair do piano. Então eu era o chato da família. Tu já tocou mal algum dia? É, então. Com certeza, todo mundo, né? Quando começa... Ah, eu não lembro de ter cantado mal um dia. Desculpa, não lembro disso, não. Não, mas é que você é você, né? Não, se eu fiz isso, apaguei da minha memória. Não quero lembrar. Gente, já pensou se eu desafino hoje? Que medo, agora fiquei nervoso. Vamos ver. Agora fiquei... Ai, desafiado, fiquei nervoso agora. Que é isso, meu filho, calma. Mas, Dani,
Aí começasse a estudar. Aí comecei a estudar, levar sério. Quando cantasse nesse casamento, já estava estudando. Já estava melhor, já estava. Uhum. Sabia tocar alguma coisa, né? Depois o piano veio o quê? Aí o baixo. Aí, já veio o baixo. É, lá com 15, 16 anos, me apaixonei pelo baixo. Ah, foi logo cedo também. E estudei também para valer, mas nunca deixei a paixão do piano, né? Que e a voz? Teve momento da voz aí? Então, não, sim, eu comecei a estudar voz e foi por uma situação muito ruim, na verdade. Não foi assim, eu quero ser cantor, quero cantar. E eu tinha um dueto, não era com a Letícia, faz muitos anos isso, era com um amigo. E nós, eu que fechava as apresentações. Sempre tem aquele cara que fecha, né? Sim, é o que trabalha mais. É, então. E ganha igual, né? Como é que é, ganha igual. Às vezes até menos. E aí, era uma festa importante. Eu não fazia nem beatbox na época, nem brincando, eu só tocava. E ele era o cantor e tocava violão. E ele não foi. Sumiu? E ele só não foi. Foi uma coisa bem delicada. Foi lá? Não, já era aqui. Eu já era profissional, é. E ele não foi mesmo, e eu, como é que eu ia fazer? Eu tive que pegar o microfone. Nem quero falar o nome dele, né? Cantar. Não, não quero falar o nome dele. Depois passou tudo. nunca mais tocamos juntos, mas somos amigos ele até hoje. Bem feito pra ti. Porque nós vamos contar uma novidade. Tá assistindo, querido? Nós vamos contar uma novidade hoje. Daqui a pouco eles vão contar uma novidade e você vai dizer assim, eu não acredito que eu faltei aquele evento. Bem feito pra ti. Ou não, mas bem feito é algo que é bem feito, né? Sim, que bom, porque aí... Aí eu cantei, as pessoas dançaram. Eu não sei como que as pessoas dançaram e gostaram, mas eles gostaram. Porque eu não cantei bem. E eu sei que não cantei bem. Ele é sempre humilde. Só que a partir dali, eu resolvi estudar. Aí eu fui estudar a técnica vocal, fui aprender. Que baita, né? Depois, baixo, voz, mais algum instrumento? Na verdade, assim, a gente tem uma escola de música em casa, sim, né? Então a gente acaba brincando com os outros instrumentos, mas tocar de verdade... Tuba, tu já tocou? Tuba? Hã? Brincando só. Viu como eu sei? Ele sabe tudo. Tá preocupado. Até tuba, eu sei que já tocasse. Até violino. Violino é o último que ele tá aí dominando. Estudando. É difícil, porque não tem traças, então é um instrumento não temperado, é mais complexo, né? É complexo. É tipo a voz, né? Tem que ter afinação no ouvido. Os comas, né? Meu Deus, quando pega aqueles meus alunos cometendo os comas, que tão coma, né? Mas eu sempre tô nem não, você não sempre tô não, mas você tá cometendo alguns comas. Exatamente. Né? Quem não entende, tudo bem, tá lindo. Mas pra quem tem um ouvido bem apurado. Sim, percebe, né? Percebe. A Lê tá fazendo assim porque ela não comete comas. Você vai ver agora. Depois nós vamos conversar, Lê. Uhum. Mas eu quero que vocês comecem cantando. Pode ser aquela. Uhum. Claro, pode ser. Não, vamos cantar já. Não, antes de cantar. Ô, Alisson. Tem uma foto aí que eu quero mostrar pra eles. Tu pode mostrar essa foto? Gente, essa foto aí. Onde é que tá a Letícia ali, gente? Olê, onde é que é tu naquela foto ali? Me mostra. Deixa eu ver. Aquele ser de branco ali no canto. Essa aqui tocando aqui? É. Bem magrinha. Sério? É. Eu acho que eu tinha uns 7 anos nessa época, 8 no máximo. Já tocando? É, eu não tocava. E aquele lá atrás, babando. Pai babão. Pai babão, é tu, Daniel? Sou eu. E aquele ali no meio que tá se formando também, tocando, é meu irmão. É, no outro teclado é o meu. Sim, tu tem 3 filhos, né? Tem 3 filhos. Aquele ali é o teu irmão mais velho. Isso. Que é o... É o Luiz Henrique. Olha, gente, queria mandar um beijo pro pessoal. Vai mandando, porque essa câmera toda... Um beijo, Luiz Henrique. É, vai mandando, fica à vontade. Cara, essa foto aí foi de uma formatura, então? Isso, a formatura dele. De quarta série. Você tinha quantos anos, então? Eu acho que eu tinha 7, eu acho, que você tava na quarta série. Ele já tava tocando ali. É, mas eu não tocava quase nada nessa época, assim. Ele tocava. Tá, tu tava babando mais pelo teu filho ou pela tua filha? Pelos dois, né? Ai, meu Deus do céu. Pelos dois. E a mais nova também toca, canta? Na verdade, ela sabe um pouco de piano. A Larissa, ela sabe um pouco de violão, mas nunca quis evoluir, assim, a carreira musical. Ela é diferentona da família. É, até no teatro, ela fez as peças, tudo, mas... Cantar e tocar, ela já falou com isso tudo. Meu Deus. Eu quero mais programa com ele. Vamos cantar? Tá. Eu preciso. Senão eu fico que nem o meu amigo, o meu colega de trabalho, aquele o Fausto Silva, sabe? Ah, sei. Meu colega de trabalho. Eu fico falando, não deixo. Então vamos cantar, que é o melhor que eu tenho pra fazer agora. Eu ia ficar calado e vocês vão cantar. Vai. Tá bom. Olha só que lindo, gente.
to regret. Kept his dick away with his same old safe bet. Me and my head high and my tears dry. Get on without my guide. Going back to what you knew, so far removed from all that we went through. Much. It's not enough. You love blow and I love fuck. And life is like a pipe, and I'm a tiny penny rolling up the voice inside. We only said goodbye. We I died a hundred times. You go back to her and I go back to. We only said goodbye with words. I died a hundred times. You go back to her and I go back to. I go. Debochado o negócio. Falei pra você, pessoa bonita. Eu falei. Que isso? Quantas pessoas estavam aqui tocando? Que isso? É bateria, tudo junto aqui na boca. Meu Deus. Que top. Aí vou fazer vários programas só vocês cantando. Caraca. Caraca. Que bom, que gostou. Ô, Dani, a gente já até cantou junto, né? Sim, é verdade. É. Faz tempo também, né? Faz uns 14 anos. A nossa amiga em comum, a Denise, lá da Sol Maior. Denise, beijo pra ti, minha amiga. Temos que combinar pra Denise vir aqui. Nos chamou pra uma missa urgente que fazia não sei quantas vozes lá, que era uma missa de sábado, aleluia. E ficou muito bom, né? Ficou muito bom. Eu fiquei muito feliz cantar naquele dia contigo. Ah, querido. De verdade. Tu assistiu essa missa? Eu assisti, acho que eu tinha o quê? 11 anos? 12, eu acho. Mas eu assisti. Gostasse dessa missa? Não. Eu não lembro. Ah, tá. Então foi impactante. Não foi Mas impactante. Eu lembro de vocês cantando, eu não lembro do resto, assim. Ela se conectou com a parte musical. Isso, é sempre. Não sei porquê, né? Mas a parte musical... Como é que começou essa vida? Tu vai me contar tudo? No segundo bloco, eu quero saber tudo da como é que começou a tua história na música. Tá bom. Tá? Já nasceu assim? Tudo. Quando ela nasceu, já estavas tocando? Já tava tocando. Já. Não, na maternidade, assim? Não, ela não, nascendo e tu tocando? Ele tava voltando de viagem de tocar. De fazer show.
É verdade. Vamos saber disso tudo. Quero que vocês preparem mais uma pra, porque a gente vai pro intervalo. Tá bom, tranquilo. Eu vou explorar muito. Falei pra você. A minha assessora disse que prepara umas quatro músicas, coisa assim. Ela errou. Quero que vocês cantem umas 20. Mas prepara uma que a gente vai pro intervalo. Tá. E que tem que falar dos nossos patrocinadores, né? A gente tem que faturar. Mas prepara, combina aí alguma música pra você. Tá pra gente no intervalo. E você, pessoa bonita, olha só. Como é que está a sua contabilidade? Você já tem contador? Então eu tenho o melhor para indicar para você. Novak Contabilidade. Na Novak, a gente não cuida somente de números. Na Novak, a gente cuida dos seus sonhos. Novak, um novo conceito em contabilidade. Também quero falar do meu amigo Jajá, lá do Sabor da Costa. Vocês conhecem lá a Costa da Lagoa? Lá tem um restaurante Sabor da Costa, do nosso amigo Jajá. Você que é da Indonésia, quando vier a Floripa, vá lá. Sabor da Costa, ponto 16, melhor. Vamos pro comercial, porque aquele ali é o Carlinhos, tá? O Carlinhos, ele foi câmera da Hebe Camargo. Sério? Olha a evolução, hoje ele é meu câmera. O cara só evolui, né? O cara só evolui, só cresce, né, Carlinhos? Que maravilha, né? E ele fica aqui, mandando, ele fica no meu ponto dizendo, falta ali. Vamos dizendo quanto tempo eu tenho. Agora sim. Vamos pra música, pro comercial, que senão daqui a pouco ele fica gritando aqui no meu ponto. Vamos lá, vamos começar com música com vocês. Bora! Era uma vez o dia em que todo dia era bom. Delicioso gosto e o bom gosto das nuvens. Serem feitas de algodão. Dava pra ser herói no mesmo dia em que escolhia ser vilão. E acabava tudo em lanche, um banho quente e talvez um arranhão. Dava pra ver cantando no tom. Milhões de mundos e universos tão reais quanto a nossa imaginação. Bastava um copo, um carinho e o remédio era beijo e proteção. Tudo voltava a ser novo no outro dia, sem muita preocupação. É que a gente quer crescer, e quando cresce quer voltar no início, porque um joelho ralado dói bem menos que um coração partido. Programa Oficina da Música. Migrar é um direito humano. No Serviço Pastoral dos Migrantes de Santa Catarina, somos movidos por um único objetivo: fazer a nossa parte para tornar o Brasil um lugar melhor para todos e todas que chegam aqui. Mas como a sua empresa pode ajudar? É simples. Registre os trabalhadores através das plataformas digitais do governo federal, sem qualquer complicação. E você? Como você pode ajudar? Doando cestas básicas, por exemplo. Viu como é fácil? Entre em contato conosco e nos ajude com esse objetivo. Sua vida financeira está organizada? Saiba que na Novak Contabilidade podemos fazer isso para você e para a sua empresa. Aqui não cuidamos somente de números, mas de sonhos. Venha para a Novak, um novo conceito em contabilidade. Restaurante Sabor da Costa. Imagine um peixe assado na brasa, uma caipirinha de sete ervas, a brisa da Lagoa da Conceição, uma luz do sol. Onde?
só no restaurante Sabor da Costa. Na Costa da Lagoa, ponto 16, em Florianópolis. Você vai se surpreender. Programa Oficina da Música. É que a gente quer crescer. E quando cresce, quer voltar no início. Porque um joelho ralado dói bem menos que um coração partido. É que a gente quer crescer. E quando cresce, quer voltar no início. Porque um joelho ralado dói bem. Estamos de volta com o programa Oficina da Música, especial do Dia dos Pais, aqui na Primer TV, também no meu canal no YouTube, no Spotify. E eu fiquei pensando, quem tá nos ouvindo pelo Spotify tá pensando assim, tá, é CD, né? Vamos falar da CD. Gente, hoje com esses dois lindos, super talentosos, queridos, Daniel Andrade e Letícia... Olê, é Letícia Luna teu nome artístico? É. Uhum. Letícia Luna. Por que Luna? É porque, na verdade, Letícia, várias situações em que eu participei, tinha muitas Letícias, assim. Acho que na minha geração, todos os pais gostavam do nome Letícia. Eu sou culpado. É, então, Luna é meu apelido. Daí eu fiquei, eu sou a Letícia ou eu sou a Luna? Ah, sou os dois. Letícia. E é lindo, artístico, sonoro, é bom. Letícia Luna soa bem, assim. Gostei. Tem a minha bênção. Obrigada. Que bom. Dani, vou falar agora um pouquinho com a Lê, tá? Tá bom, claro. Tá pode bom. Ser. Mas pode ficar aí, fica à vontade, fica à vontade. Lê, como surgiu a música na tua vida? Tu já nasceu aqui. Já nasci aqui, aham. Uhum. Manezinha. É, exatamente. Como então, surgiu? O dia que eu nasci, ele tava voltando de um show. Então, no momento que eu nasci, eu já tava conectada na música, de certa forma, né? E eu sempre adorei esse universo. Eu não lembro quando que eu olhei e falei, quero isso pra minha vida. Mas a memória mais antiga que eu tenho da minha vida é eu falando que eu queria ser cantora. Sério? Então, a tua memória mais remota é essa? É, eu acho que eu tinha 4 anos e eu tava falando assim, com orgulho pros meus amiguinhos. Ai, eu vou ser cantora. Que legal! Você nunca pensasse ser outra coisa? Não, nunca quis nada mais que ser cantora. E aí sempre, desde então, vem sido o meu foco, assim, então... E parabéns. Obrigada. Não, sério. Assim, eu sou professora técnica vocal há mais de 20 anos. E tu tá, assim, um caminho lindo, tu tá super bem preparada, tu Obrigada. Tá... Sério, parabéns. Parabéns, amigo. Parabéns. Mas tu também toca, né? Eu toco também. Eu te vi tocando um baixo. Uhum. Naquele show, mandar um beijo pros nossos amigos, seu Sim. Hélio e o William, o Will Farias, seu Hélio Farias. Aquele show lá dos 30 anos que dividimos o palco juntos. Gil, eu e o Gil a gente tava na plateia. Quando a gente te viu com aquele baixo tocando, não foi, Gil? Assim, nossa, vamos trazer essa guria pra cá. Marcou. Foi assim, foi um abuso aquilo. Baixo, mais algum instrumento, como é que é? Então, a voz e o baixo são os meus focos, assim, cantora baixista. Mas eu também toco um pouquinhozinho de... Né, vocês viram na foto, um pouquinho de teclado, um pouquinho de piano, eu engano, violão. Teve uma época em que eu tava certeira de que eu queria tocar guitarra, mas o baixo é dos instrumentos da minha maior paixão mesmo. É porque a escola fica na casa de vocês, né? Então, eu aproveitei pra aprender o que eu podia. Os instrumentos estão lá, então assim, hoje eu acordei. Hoje eu vou tocar tuba. Vai lá, toca tuba. É uma coisa mais ou menos assim, né? Isso nunca aconteceu, assim. Um pouco só com seu pai. Só com doido. Quantos instrumentos tu toca? Ah, então, eu nunca parei pra não contar, conta. Né? Mas como eu falei, tocar mesmo. Não, tá, tocar, Então, eu antes eu dizia que eu tocava 8 instrumentos, né? Certo. É, toco 8 instrumentos. Aí comecei a fazer o programa Oficina da Música. Aí... Um dia, o Luiz Meira foi no meu programa tocar violão. Só que o Luiz Meira, ele não tem 10 dedos. Não, ele não tem 10 dedos. Ele parece que tem 20 dedos. Aquilo que ele faz. Aí eu comecei a dizer que eu não toco mais violão. Aí eu tocar... Ah, eu toco instrumento de sopro. Aí foi o Emerson Calandrini tocar sax, trombone.
Aí eu disse, não toco mais instrumento de sopro. Aí eu começo a falar, eu tô começando a ter vergonha, dizer, não toco mais instrumento, hoje eu canto e sou apresentador do programa, do melhor programa de televisão pros músicos de Santa Catarina. É porque é o único programa. Não, é o melhor. E aí agora eu digo que não toco, mas tu pode dizer à vontade que tu toca quantos instrumentos? É, na verdade eu toco instrumentos de corda, violão, guitarra, baixo, teclado. Fala bem pertinho do mic. E é isso, na verdade, é mais isso aí. Os outros eu brinco, né? Violino tá. Brinco também, ukulele. É. Banjo. É. Cavaquinho. Cavaquinho. Um pouquinho, é. Ukulele. Percussão, alguma coisa? Não, percussão, beatbox, né? Olha só. Eu adoro percussão, sabe? É mesmo, que legal. Adoro. Quando eu fiz conservatório de música, eu estudei um semestre só de percussão. Ah, que legal, hein? Eu queria aprender a ler partitura, porque tem partitura para percussão, né? É. E eu achava lindo. Eu acho que estudar percussão enriquece todos os músicos. De qualquer instrumento, a linguagem da percussão, você passa isso pro violão, passa pro piano. Fala de novo. Tem um monte de músicos nessa hora que tem que ouvir isso. Mas não é. Então eu falo isso pros meus alunos. Quer dizer, a pessoa toca piano, toca violino, toca sopro. Se ela entender a percussividade, se conseguir conectar isso, ela com certeza se torna um instrumentista melhor. Eu acho que se torna. Ai, meu Deus, coisa boa. Lê, vamos voltar para Lê? Claro. É que ele é uma enciclopédia. Então, sim. Então, desculpa, Lê, vou voltar sempre aqui. Baixo, aí tu toca esses outros instrumentos. É. E a voz, como é que tu cuida? Como é que é o processo de cuidar da voz? Como assim? Tu cuida dessa voz, né? Eu cuido, mas... É. Faz aula, aquecimento. Eu faço bastante exercícios, eu tenho uma rotina, assim, sempre que legal. Me hidratando, sempre cuidando. É, mas assim, varia bastante. Eu sou uma pessoa um pouco caótica, assim. Eu sempre mudo de estilos que eu tô cantando, sempre mudo de exercício, sempre mudo de tudo. Não, assim. Mas é necessário, porque muscular, a gente tem que estar. É, exatamente. Né? Uhum. Vocês sabem que a gente faz uma pesquisa, né? Aqui, né? E a Lê, quando era pequena. Ela aprontava muito com vocês, contigo e a tua esposa, né? Por quê? Não, por exemplo, uma vez ela chegou, vocês passeando no calçadão. Foi. Vocês passeando no calçadão, acho que do Cobra-Sol, Campinas, você que é da Indonésia, não sabe onde é Cobra-Sol. Campinas é um bairro aqui de São José. É, e ela chegou com um policial. Eu era uma pessoa muito curiosa. Ela tinha essa mania, ela chama de curiosidade, mas ela tinha mania de botar vocês em situações, sim, assim, constrangedoras. Exatamente. É, então é verdade. É verdade. Ela chegou com um policial e disse: ô, moço, é verdade que vocês matam pessoas? Foi meu pai que disse. Foi bem assim. Foi bem assim. E aí o policial quase te matou mesmo, né? Aquele sorriso meio amarelo. Eu não sabia onde é que ia me enfiar, né? É, Lê, tu fazia essas coisas assim. Não. Ainda faz, Lê? Não. Não sei. Eu sou uma pessoa que vive pagando mico. Gente, sério, mesmo adulto, assim, eu pago uns micos, assim, meio. Tem hora que se tivesse um buraco. Ah, sim. Mas pago. Não era só toda, na infância. Toda cara de pau que eu tinha, eu gastei na infância. Hoje em dia eu sou super tímida na minha, assim. Tu é tímida? Eu sou. Bem tímida. Mas você é cantora. É. Na verdade, o canto me ajuda bastante, assim. O palco me ajuda a me soltar mais e tal. O palco e o teatro é uma coisa que eu... Fiz teatro? Fiz, aham. Uhum. Começou com quantos anos? Foi no segundo ano do ensino médio. Eu já tava velha, assim. Velha. Já estava velha. Muito gente, a gente tá aqui com uma senhora de 95 anos. Você que tá no Spotify nos ouvindo, venha ver essa senhora de 95 anos e pergunte o que ela usa para ficar com essa pele. Mas começasse velha, então, no teatro. Tu já fez teatro musical? Já fiz. Já me apresentei com o RPR. A gente fez já Pequena Sereia, Peter Pan, essas coisas assim. A gente fez lá no Pedro Ivo. Legal. É bom, né? Eu amo teatro musical. Musicais. Eu também já cantei ópera, né? Eu cantei duas óperas também. E eu acho que esse negócio de interpretação com canto, eu acho... Demais. Ai... Tu fez teatro, fez musical, Dani? Como é que eu participei de musical como músico, como não, músico, não como ator nem cantor. Só. Tu compõe? Compõe, faço também composições. Também tenho. Tu também lê? Uhum.
Tem coisa que vocês podem mostrar pra gente? Composição de vocês? Aqui, assim, ninguém combina nada. Vai acontecendo. Vai acontecendo e vai saindo, assim. Tem alguma coisa, de repente, que vocês possam mostrar? Composição de vocês? Pode ser. Lembro. Lembra? É que geralmente a gente compõe e esquece. A gente... Assim, eu já compus algumas coisas, assim. Algumas já tocaram em rádio e tal, mas a minha primeira composição foi horrível. Mas geralmente é assim mesmo. Tem até vergonha. Depois a gente vai pegando jeito, né? Até hoje eu não peguei, mas deu certo algumas. A Letícia, ela é mais letrista. Né? Ela faz as minhas músicas tudo em inglês. Também, mas ela é letrista. E eu faço mais composições instrumentais. Sim. Eu não faço letra, não tenho essa facilidade falta de fazer letra. Falta a gente conectar, na verdade. Eu escrevo um monte de letra, umas músicas minhas em inglês. Ele escreve instrumentais, mas a gente não tem muita... Isso, compor verdade. Junto, assim. Nunca comporam juntos, então? Na verdade, não. Na verdade, ela compôs as músicas e eu participo dos arranjos, nas coisas. Mas ela que é a letrista, ela fica lá escrevendo. Nossa, mas faz tanto tempo que eu não toco as minhas composições de letra que eu nem lembro. Fica tão envolvido com o repertório que a gente está naquele momento que a gente meio que deixa na gaveta, né? Sim, mas lembra de um trechinho, pode ser um trechinho, claro. A gente, quando começou o nosso trabalho, porque hoje a gente tem o repertório essencialmente internacional, você sabe disso, né? Sim. Mas quando a gente começou, a gente tem uma música em português que até a gente fez para conectar um pouco as pessoas, né? A gente estava começando, estava criando uma identidade. Então a gente lançou essa música aqui que chama Só Mentira. Te digo, não minta. Olha, nós passamos já dos 30. Só você não vê. Não quero isso de você. Senta, ouça o que eu te digo, aguenta. Não quero ter que ter 80 pra então me arrepender. Não quero ter que ter 80. Siga, vá viver a sua vida, minha amiga. Quem sabe um dia a gente se liga. Quem sabe, pra ter um ombro amigo pra chorar. Senta, toma mais um copo de cerveja. Vai embora, mas antes me beija. Sua mentira me fez chorar. Vai embora, mas antes me beija. Nossa! Você, essa é tua ou tua? Não, na verdade, essa é uma composição. Essa letra, né? A letra é de um amigo nosso e a gente que fez esse arranjo, essa música. Esse arranjo meia boca, né? Esse arranjo mais ou menos, assim, de muito mau gosto. É esse arranjo aí que a gente acabou... Meu Deus, que isso? E autoral, a gente quer aproveitar essa nova fase que a gente ainda vai conversar sobre do Tio Groove pra focar bastante. Isso. Porque a gente tem muita música novas, que a gente não... Divulga, assim, sabe? Tá, eu quero combinar uma coisa com vocês. Hoje é o programa Dia dos Pais. Aí, ó, o programa tá voando. A gente tem que ir pro último bloco. Vamos combinar de fazer o programa de semana que vem com vocês também agora? Já? Pode ser? Claro. Muito papo, né? A gente nem troca de roupa. Tá. já fica aqui pra semana que vem pro próximo programa, que é dia 20 e... 17. Tá, dia quarta-feira. Quarta-feira. Pode ser. Tá bom. Com as mesmas roupas. A gente já fica como tá. Vamos dormir aqui e já acorda dia 17. Porque tem muita coisa pra falar de vocês. É verdade. Ainda tem Oficina do Coração. Ai. Mas antes de ir pro intervalo, olê, tu não deixa lavar teus bichinhos, pelúcia. Ele sabe tudo. Isso. Vai afogar os coitados? Não consigo, eu fico preocupada, sei lá. Não, de novo. Tem muito valor sentimental, é que nem pegar um bichinho de verdade e jogar lá pra mim. Tá, mas tem um sapo. Tu tem um sapo pra dormir, tem né? Tem um sapo, eu durmo abraçada num sapo. Meu Deus, não tem foto. Ah, eu queria foto desse sapo que tu dorme pra... Não, nem ele tu lava.
Ah, não, mas é que eu não lavo na máquina, na verdade. Na máquina que eu acho crueldade. Botar deixar o bicho lá, então. É, quantos bichos tem que ser na mão? Tem, assim, não, hoje em dia eu só tenho ele. Só sabe, só mas esse. Tivesse muito porque não deixava lavar, né? É, só na mão, só na eu mão. Eu comecei. Sabe o cara vai lá na minha janela de noite e coisa. Ô, Dani, agora tu se rendeu à vaidade, né? Por que tu diz isso? Ah, já sei, até que tá usando uma touca de seda pra cuidar das madeixas. Sim, a minha personal style que me ensinou aí. Pra cuidar, tem que seguir as dicas. Amigo, tem que cuidar quanto tempo? Porque no meu caso, não tem mais o que cuidar. Então. É isso mesmo. Agora te rendesse, então. Sim, com certeza. Viste como eu fui no fone? É. Ah. Sabe tudo. Ah, tem umas coisas mais aqui. Não, mas mentira, mentira. Gente, não, tá demais. Então agora, Daniel, tu vai levar essa touca lá pro. Vou levar. Não, porque lá tem que estar bonito também, né? O tempo todo. É, lá é, não pode nem descuidar, né? É, todo dia. Você tem alguma mania, Lê? Como assim? Mania assim, agora, de cuidados assim contigo. Externa assim, pele, cabelo, alguma coisa assim, entendeu? Ah, eu me cuido bastante. Assim, eu tenho bastante, na verdade, graças à genética maravilhosa dele. Que eu tenho muito problema de pele, de acne e tal, porque ele teve acne até os 30 anos, então eu tenho, tipo... Ontem, até ontem. Toda uma rotina. Eu tenho, com 46, eu tenho, meu Deus do céu, nossas espinhas, meu Deus do céu. Não parece, não parece. Tem que nos contar a fórmula aí. É. Não parece que você tem 46? Ou que não tem acne, tá maquiagem. Porque eu, quando era adolescente, eu perguntei pra ele, poxa, quando que vai parar assim? Quando que parou pra ti? Ele, ah, cara, eu tinha uns 30... E eu fiquei desesperada, putz, assim. Porque eu achei que com 18 acabava, não acabou. Não, é. Então, o B pode. Também, o meu sobrinho, o Breno, também tem uma... Né, B? Umas espinhas... Ai, coisa chata isso. É, chata. A gente tem que ir pro intervalo, tá? Tá, beleza. Prepara um refrão. Pode ser um refrão pra gente ir pro intervalo. Tá. Refrão com eles não funciona, né? Vai ter que tocar tudo daqui a pouco mesmo. Mas prepara alguma coisa só pra gente ir pro intervalo. Tem oficina do coração com eles. E eles não vão embora hoje. Semana que vem eles vão estar de volta. E deixa eu falar para vocês que eu tenho maior orgulho de ter essa parceria aqui com a gente, que é a Pastoral dos Migrantes. Essas pessoas que vêm de outros países e são acolhidas pela Pastoral do Migrante, que regulariza toda a documentação, deixa tudo em dia, para que eles possam ter trabalho, um emprego aqui no Brasil, e você possa fazer qualquer doação, cesta básica, qualquer coisa que você queira doar. Nesse telefone que vai aparecer aqui na tela, você procura a Pastoral do Migrante e vai saber para onde direcionar a sua doação, tá bom? É, deixa eu falar também do Atacado Nova Era, nosso parceiro do Atacado Nova Era, que sempre dando um show, lá tem de tudo, qualidade, variedade, preço bom, atendimento. Atacado Nova Era, estamos juntos. E eu quero falar, gente, de uma coisa. Eu estou fazendo, vocês já ouviram falar na medicina bioenergética? Já ouviram falar nisso? Eu já ouvi falar. Eu tô fazendo, amigo, top, tá? Carlinhos, espera que eles vão tocar. Medicina bioenergética com a minha amiga doutora Adriana, tá top das galáxias. Vamos de música pra ir pro intervalo, porque o Carlinhos tá aqui gritando no meu ouvido. Ah, então tá. Ele não para de gritar. Vamos lá. Hear the road, Jay, and don't come back no more. And don't come back no more. What you say? Hear the road, Jay. And don't come back no more, no more, no more, no more. Hear the road, Jay. And don't come back no more. Oh, I'm a don't treat on me. You're the meanest old woman that I ever seen. I guess if you say so, I have to pack my things and go. That's right. Hear the road, Jay. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. You don't you come back no more. You don't you come back no more. And don't you come back no more. Programa Oficina da Música. As emoções interferem na saúde. Aprenda a gerir suas emoções e veja maravilhas acontecerem. Olá, meu nome é Adriana Reis. Sou profissional da medicina bioenergética. Nós, do Bem, ajudamos as pessoas a superarem qualquer desafio.
interno, externo e existencial. Venha para o bem e sinta os benefícios de ter o seu poder pessoal de volta. Atacado Nova Era. Qualidade, variedade, bom atendimento e o melhor preço para você. Aqui no Atacado Nova Era, você encontra de tudo. Variedade, qualidade e o preço, ó, é para você. Pessoa bonita é uma loucura. Tem muita coisa para sua casa aqui. Material escolar? Aqui tem. Quer presentear uma criança? Aqui tem. Tem até pro seu pet. E atendimento de qualidade? Aqui também tem. Programa Oficina da Música. Hear the road change. And don't you come back no more, no more, no more, no more. I hear the road, Jay. And don't you come back no more. What you say? Hear the road, Jay. And don't you come back no more, no more, no more, no more. I hear the road, Jay. And don't you come back no more. And don't you come back no more. And don't you come back no more. Estamos de volta com o programa Oficina da Música aqui na Primer TV, no meu canal no YouTube, no Spotify. E tem reprise aqui na Primer TV aos sábados às 21 horas. E no meu canal no YouTube pra sempre, vai estar isso pra sempre. Que legal, né? Muito bom, né? Meu Deus, que honra! Que é isso? Pra sempre vai estar maravilha. E você pode baixar também, pessoa bonita, o aplicativo da Primer TV no seu celular sem pagar absolutamente nada por isso. E acompanhar toda a programação e meter na sua casa a hora que você quiser. Olha que maravilha, eu na sua casa sempre todo. Pensa, pensa. Gente, e hoje com esses dois, né? Lê e Dani. Dani e Lê. Letícia Luna, vou falar o nome artístico. Letícia, sou um apresentador sério. Letícia Luna e Daniel Andrade. Muito bem. Aqui, eu não consigo ser sério, gente. Aqui a gente tem um quadro chamado Oficina do Coração. Já ouviram falar, porque você já deve ter assistido meus programas, já, né? Então, que é um carinho que a gente quer fazer no coração de vocês. Pode ser? Pode ser. Estão preparados? Não. Nunca se está preparado, mas a gente quer fazer esse carinho para vocês, tá? Então eu quero que vocês olhem naquela tela ali e acolham com muito carinho. Vamos lá da primeira, então. Vamos lá, solta aí. Oi, Jardel, tudo bom? Eu sou a Gisele Andrade, eu sou a esposa do Daniel e sou a mãe da Letícia. Quero te agradecer a oportunidade de estar participando do teu programa e principalmente por poder estar vindo aqui falar sobre essas duas pessoas que são tão especiais para mim, né? Mas sabe o que é muito especial também? É ver que da relação de pai e filha nasceu um projeto tão lindo, tão grandioso e tão talentoso como é a banda Tio Groove. E ver eles colhendo o fruto desse trabalho e ver eles realizando sonhos, isso é muito gratificante para mim, para uma esposa, para uma mãe, né? E eu queria dizer para ti, Daniel, o quanto você é especial para mim, o orgulho que eu tenho de você, da pessoa que você é, do artista que você é, da carreira linda que você está construindo. E para ti, Letícia, ver teu crescimento, ver você desabrochando como artista, ver você melhorando como artista é maravilhoso. Eu quero dizer para os dois que eu tô sempre aqui para aplaudir vocês e eu acredito muito no talento de vocês. Eu amo muito vocês. Beijo. Poxa, obrigado, obrigado demais. Não esperava, não esperava mesmo. Beijo, beijão. Te amo. Mãe. Bom, né? Eu sou canceriana, não tenho estrutura para essas coisas. Eu não entendo nada dessas coisas. Um monte de gente vem aqui e fica falando. Eu sou capricorniano. E aí? Não entendo nada. O que eu sou? Não sei. Mas capricorniano, assim, ele tem coração gelado. Mais pragmático, é tudo que eu sei. Eu sei que canceriano. Eu sou gelada, mas canceriano é o chorão. E é mesmo? Sensível, sou. Muito. Ah, mas foi lindo, também falando. Foi demais. Andarei. Sensacional. Quanto tempo vocês estão juntos? 28 anos, a gente está casado. 28 anos. Isso.
3 filhos. 3 filhos. Coisa boa. É. Coisa linda. Tu é do meio, né, Lê? Só do meio. Ah, ela foi um amor, que querida. Uhum. Obrigado, viu? Obrigado, obrigado pelo vídeo. Foi super prestativa. Ela que me deu. As fontes. As fontes. As fofocas. Ela que me passou tudo. Ó, eu quero pedir desculpa a vocês. Nós estamos com um problema ali da telinha nossa ali, que eu sou mais. Mas dá tudo certo, né? Tá claro. Dando tudo certo. Quem tá em casa não vê nada disso. Sim. Aqui tem um. Que? Eu vou falar! Aqui um probleminha aqui. Posso falar, né, Carlinho? Isso, né? É isso aí. Mas o que importa é que a gente está sentindo e acolhendo. É. Obrigado. Obrigado mesmo. Como é o nome dela? Gisele. Gisele. Obrigado, Gi. Obrigado. Ah, isso. Eu já chamava ela até de Gi. Ah, Gi. Ué, que legal. Oi, Gi. Tudo bem? Mas ela foi uma querida. Mas não acabou, tá? Ah, é? Não, tem mais. Tem mais? Ai, meu coração. Ah, isso aqui a gente vai com tudo. Alisson, solta aí, meu querido. Oi, meu nome é Larissa, eu sou filha de Daniel e irmã da Letícia. Eu acompanho meu pai desde pequenininha, eu dormia num berço do lado dos ensaios dele. A minha irmã também eu acompanho, quando ela tinha uma banda de rock de garagem, eu fui nos shows de rock dessa banda. E agora estão com essa banda To Groove, um projeto lindo, extraordinário, que tá vindo agora pro mercado internacional. Queria apresentar para vocês também o meu filho, neto do Daniel Andrade, Ravi. Queria falar que a gente está muito orgulhoso dessa banda, que a gente vai ficar, mas a gente vai ficar na torcida, sabendo que eles vão fazer um lindo show nesses cruzeiros. E também agradecer ao Jardel por dar essa oportunidade a eles e essa oportunidade para nós, para falar quanto a gente gosta dessa banda e desse projeto. Tchau, tchau. Onda, tchau. Beijo. Ai, demais. Amigo, beijo, filha, te amo. Oh, amigo. É sobre isso. É sobre isso. É sobre isso, é sobre isso. Viva, viva, isso mesmo. São conquistas, são vitórias. Sim. Isso vai estar para sempre registrado. Amigo, daqui a. Tá com 50? 50. Daqui a 50 anos. Se quiser, se tiver saudade, vai lá. Jardel, Antônio no YouTube, vai assistir isso. Olha só que maravilha. Demais. Muito bom. Gostou? Gostei. Obrigado. Eu que quem agradece aqui sou eu, tá? E que lindo teu neto, Ravi. Que... Tu é babona também, tia babona? Eu achei que eu não ia ser, mas eu sou. Mas ele é um. Ele é muito fofo. É. Ai, vontade de esmagar ele, coisa ele mais gostosa. Muito fofo, muito simpático, muito divertido, ele é. E ela, meu Deus, vocês ficam berrando meu ouvido, dizendo que o programa tá voando. Eu sei que o programa está voando. É. E... Tani, tá, eu sei, não era pra te fazer chorar, era assim, era assim. E ela já acompanhava as tuas bandas de garagem e tudo, né? Uhum. Curtia. Ela tava lá, acho que quando eu tinha 15 anos, ela tinha tipo 9, indo nos shows de rock e tudo, nas loucuras com a gente. Que legal. Ó, e ela já deu um spoiler, né? É. Já deu spoiler. Nós vamos falar sobre todo esse assunto... que é o surgimento da To Groove no programa da próxima semana. Uhum. Tá bom. Tá? No programa da próxima semana a gente vai falar tudo sobre esse projeto, tudo. Vocês vão cantar, vão falar como é que vai estar sendo montado esse repertório, como é que surgiu a oportunidade e tal, como é que surgiu a To Groove, né? Vamos falar tudo no programa da semana que vem. Porque agora tem um novo quadro. Opa! Tem mais um quadro aqui. No, a Oficina do Coração... aí. Mas tem um novo quadro chamado Rapidinha com o Jardel. Estão preparados para ter uma rapidinha comigo? Vamos lá. Tem que estar preparado. É uma rapidinha comigo. Bora. O que vier na cabeça. Respondam. Não, não tem ordem. O que vier na cabeça responde. Pode ser? Pode ser. Um lugar. Alasca. Não, não, não. Não olha pra ela. Não, não. Pode parar. Fugiu. Um lugar. Alasca. Alasca? Tu já foi? Eu vou. É isso que a gente vai começar no próximo programa. É. Ai, meu Deus. Tá. Um lugar, Dani. Brasil. Tá. Um lugar que tu quer conhecer? Alasca. E um lugar que tu já conhece? Não vamos inverter. Um lugar que tu já conhece. Balneário Camboriú. A cidade preferida do meu pai. É? Eu gosto bastante. Também gosto. Uma comida?
Churrasco. Churrasco. Tá vendo? Família de gaúcho. O que vocês não comem? Peixe. Não! Manezinha de... É, tomate. Não gosto de tomate. Ah, eu também acho que tomate, né? Ninguém gosta de tomate. Mas vocês gostam de rabada? Eu gosto. Nem sei o que é. Não. É. Mocotó. Mais ou menos. É, dobradinha. Dobradinha eu gosto. Ah, eu não gosto. É. Eu sou a pessoa mais chata do mundo pra comida, assim. Tô, eu não como quase comida. Nada. É. Eu não, sério? Como nada que vem do mar, eu não como nada que é azedo, eu não como nada que é amargo. Eu sou muito chata. Eu não tomo café? Eu também não. É. Então, legal. É uma coisa comum, já me sinto mais parte daqui. Sabe, quando vem aquelas pessoas assim, ai, como é? Tomar café é fazer amigo. Aí eu me pergunto assim, gente, então não tem amigo. Café é vida, não tem café vida. Café é vida, então, eu tô morto. Porque eu não tô, nunca tomei café. Eu não sei. Não, achei alguém da minha tribo que não toma café. Obrigado. Não tomo. E tu toma café? Eu tomo café. É, tu bebe... Não, a gente não é muito de beber. Máximo um vinhozinho. Pra mim, também tem um gosto muito ruim. É, nada que amargo, né, Ale? É, exatamente. Nada que amargo, não vai. Um estilo de música? Rock. Pop. E a True Groove juntou as duas coisas, né? É, verdade. Exatamente. Ai, que legal. Vamos falar disso. É, um ídolo? Fred Mercury. Michael Jackson. Porra. Logo os dois, né? Então a gente tem muita música dos dois. Dos dois no repertório. Ah, é? Muito. Umas 20 músicas de cada um. Que vai estar no próximo programa da semana que vem. Então você, querido ouvir, meu pessoa bonita, meus seguidores, próximo programa, você não pode perder. Vai ter essas músicas todas aqui, ó. Uma frase de impacto da vida de vocês, assim, um lema, uma coisa da vida de vocês. É, se você buscar pela luz, às vezes você encontra. Se você olhar para a escuridão, é a única coisa que você vai enxergar. Eita. E tu leva a sério, tu busca pela luz? Ou tu é daquelas pessoas que de vez em quando olha para a escuridão? Não, eu batalho muito para conseguir ser otimista e estar sempre buscando algo bom e algo feliz. Assim. Uhum. Dani. Não lembro uma frase, mas acho que essa aí já foi forte. Né? Família. Família é tudo, né? Família é a base de tudo, né? É isso aí. Ai, você tá muito assim, o que eu falo, amém, ó. Tá, Deus. Deus é o nosso chão, nossa, enfim, também nossa suporte, né, de tudo. Luz. Programa Oficina da Música. Ah, que divertido. Alegria, tá aqui, muito bom. Muito bom mesmo, sonho realizado. Ai. Obrigado, amigo. Valeu. Lê, obrigado. Lê, fala, programa Oficina da Música. Que falou divertido. Eu achei divertido. Ah, tá. Eu estou sempre buscando pela luz, pelo leve, então é. Como é que é? Buscando pela luz, pelo leve, então é divertido, mas ótimo pra mim. Ah, então tá ótimo, né? É. Uma das coisas mais importantes, se divertir, assim. Eu também acho, porque se for chato e pesado, isso. Eu acho. Não tem que ser, não. Tá. Nós vamos encerrar o programa, vocês vão preparar uma música pra gente encerrar o programa. Tá. Mas aí, assim, vamos fazer uma combinação nós com os meus seguidores. Quarta-feira que vem vocês estão de volta. Certo. Nem trocamos de roupa. Tá bom. Porque a gente adorou esse figurino. É o figurino oficial do programa. A gente adorou esse figurino. Aham. E quarta-feira que vem a gente tá de volta com o mesmo figurino. E aí vocês vão contar sobre isso, tudo que vai acontecer na vida de vocês, como começou a origem e tal. Beleza. Pode ser? Pode ser, combinado. Prepara uma música agora pra gente encerrar o programa, deixar aquele gostinho pro meus seguidores, tá bom? Beleza. E você, pessoal? Gente, que programa que voou? É sério, poxa. Ainda bem que a gente acertou com eles pra fazer mais programa, né? Porque eles agora vão... Vai saber semana que vem o que vai acontecer com eles. Meus seguidores, pessoa bonita, muito obrigado pelo seu carinho, pela sua audiência. Ó, comenta, dá like, faz barulho, compartilha, faz uma uê aí, tá? Porque eles merecem muito. É uma qualidade assim absurda, né? Uma excelência no trabalho deles, então merecem, tá? Quarta-feira. Estamos juntos. Juntos mesmo, eles aqui de novo. E você aí, se o bom Deus quiser, claro que ele quer, né? Ainda mais com música boa, claro que o bom Deus vai querer. Tá bom? Ó, Letícia Luna, Daniel Andrade, hoje e na próxima quarta. Vamos encerrar com música? Beleza. Beijo. Nos encontramos na próxima quarta.
Programa Oficina da Música. A apresentação, Jardel Antunes.